Motovlog Brasil. De 90 centavos, né? Aí eu tô aqui, pensei em gravar, né? Tal. Então deixa o like, se inscreve no canal para ter mais vídeos desse jogo, tá? Deixa o like, se inscreve no canal e vem comigo. Compartilhe com seus amigos também, tá? Legal, tá vendo? A moto que eu vou comprar agora, eu não sei o nome dela, mas eu acho ela bonita, tá ligado? É bem legal. Aqui já é o posto. Vou colocar gasolina, também encher o tanque. E galera, ó, vocês estão vendo a minha gasolina ali, né? Ó. Vocês estão vendo minha gasolina. Se vocês estiverem vendo, tem um botão aqui, ó. No botão de sair da moto. Do lado de frear e de acelerar. Do lado de frear. Ó, você vai vir, vai entrar aqui um de gasolina, tá? Você vai entrar. Se você descer o ponteiro da moto e estiver lá embaixo, ele vai subir 2 ponteiros, tá? Aí você escolhe a moto de novo. Ó, você escolhe a mesma moto. Essa moto aqui é massa, pra ela. Fica acompanhando os vídeos do canal. Se inscreve aí também, tá? Pra ter mais vídeos pra vocês, tá? Então vamos lá. Vou subir agora na moto e subiu um ponteiro, tá? Sempre vai subir pra lá, sempre, não vai subir mais. Se você tiver com a gasolina lá embaixo, não vai subir mais, sempre vai subir para aquele ponteiro, tá? Esse é o bug, né? Pra você não pagar gasolina e tal. Mas eu vou pagar a gasolina, é para simular na vida real. Tem essa aqui também, tem essa aqui meu pai tem ela, tá? Tem essa que já dá pra me comprar, é essa que eu vou comprar. Essa aqui é top, essa aqui é top, essa eu vou comprar. Então eu vou chamar ela, vou pintar ela de azul. Eu não pode pintar ela de azul. A antiga que eu tava, eu não mostrei ela. Uma motozinha. Ela tava vermelha, ela tava toda azulada. Que é rápido, né? Que é top. Dá uma olhada nela aqui. Dá uma passada aqui. Olha. Ó, acho top, acho top. Moto rápido, mas gasta demais, entendeu? Fica toda ela aqui. Eu coloco contagem. Beleza. Aí. Essa é a história das Laranjeiras.